Prezadas senhoras, prezados senhores, queridos amigos, seja bem-vindo em mais uma atividade doutrinária da UMEP, União Municipal Espírita de Petrópolis. Meu nome é Valdir Barbosa e hoje nós vamos ter como a nossa convidada Ângela Delou, do Centro Espírita Ibirajara, que vai conversar conosco sobre o Evangelho segundo o Espiritismo, do seu capítulo 13, Não saiba a vossa mão esquerda o que dá a vossa mão direita, os itens 17 a 20. E para nós fazermos a nossa preparação, vamos ler uma mensagem, a de número 27, do livro Vida Feliz, psicografia de Valdo Pereira Franco, pelo Espírito Joana de Ângeles. Ela nos diz: não desconsideres o valor e o poder da oração. O corpo necessita de alimento adequado para manter-se. Assim também o espírito, que é a fonte de vitalização da matéria. A prece constitui um combustível de alta qualidade para a sua harmonia. Adquire o hábito de orar. Incorpora-o aos outros mecanismos naturais da tua existência e constatarás os benefícios disso decorrentes. Não te negues o pão da vida, que é a prece sincera e afervorada. Vamos então elevar o nosso pensamento a Deus, Pai de misericórdia, Criador de todas as coisas, da vida, do universo, e aqui agradecer. Agradecer por esta oportunidade de estarmos aqui em carne, neste nosso processo evolutivo da vida, buscando assim, através do Evangelho do nosso irmão maior Jesus, buscando esta nossa vida, Senhor, para que nós possamos crescer espiritualmente. Envolva a nossa irmã Ângela, que vai trazer para nós o estudo doutrinário e que nós possamos assim, neste agradecimento ao Pai, buscarmos, mantemos em sintonia com o nosso irmão maior, o nosso Mestre Jesus. Que a paz do Espírito que Jesus nos deixou, permaneça nos corações de todos nós. Muita paz. Olá, amigos da UMEP, uma alegria muito grande estarmos juntos para o estudo do Evangelho segundo o Espiritismo. E o que nos foi pedido é que nós estudássemos o capítulo 13, itens 17 a 20, que inclui páginas A Piedade, Os Órfãos, Benefícios Pagos com Ingratidão e Beneficência Exclusiva. Então, estudar o Evangelho é algo que nós precisamos fazer sempre, continuamente, porque esse é o nosso processo de mudança, não é? A gente lembra sempre de uma frase, de uma... Nosso querido Emmanuel tem várias frases primorosas. Uma delas eu gosto muito, que ele diz assim: o exercício antecede a espontaneidade. Ou seja, a gente faz aquilo por exercício até que um dia nós vamos fazer espontaneamente. É exatamente o exercício que nós devemos fazer para a prática do bem, para o estudo sistemático, para a frequência, as reuniões, enfim, como tudo
na nossa vida implica numa questão de disciplina, de um trabalho, vamos assim, continuado, porque à medida que a gente vai fazendo, refazendo, refletindo, nós vamos aprendendo continuamente, porque nós somos espíritos de terceira categoria. Então, nós temos assim conosco diversas dificuldades que nós já internalizamos. Então, a gente precisa fazer, vamos assim, uma revisão, né, de todas essas questões, umas reflexões e incluir na nossa prática diária as virtudes que nós ainda não as possuímos. Nós as possuímos potencialmente, porque fomos criados por Deus, simples e ignorantes, mas nós temos tudo aquilo potencialmente que Deus já nos deu para que a gente desenvolva. Então, quando a gente fala na piedade, nós vamos tantas vezes estudar e buscar praticar a piedade que um dia nós estaremos sendo piedosos, sentindo compaixão de uma forma muito natural. Há dias que às vezes a gente se sente com esse bom ânimo de fazer algo em favor do outro, há dias que a gente não tem essa mesma disposição, digamos, mas nós vamos perseverando. É daí que a gente pegou no livro Vinha de Luz, vamos contextualizar o nosso trabalho no seguinte sentido. O Emmanuel é extraordinário nas suas reflexões, não é? Então, no livro Vinha de Luz, no capítulo 174, olha aqui que Emmanuel escreve. A gente está abrindo aqui. No capítulo 174, ele chama de plataforma do mestre. E aí ele vai dizendo que o povo de Roma acreditava, né, como nós sabemos, que Jesus seria assim um comandante revolucionário, que Jesus, como muitos outros, ele ia, vamos dizer assim, revelar-se por práticas políticas, por atitudes políticas, não é? E a gente sabe que isso não tem o menor sentido, mas para o entendimento de quem só pensa dessa forma, como é que ia pensar que chegaria alguém da grandeza de nosso Senhor Jesus Cristo? Inimaginável para aquela população, né, orgulhosa, extremamente ligada às questões do poder de Roma, do orgulho romano. Hoje a gente ainda vê isso, tanto imaginemos naquela época. Então, o povo de Roma acreditava que Jesus seria um comandante revolucionário, como muitos outros, e que a desvelar-se por reivindicações políticas à custa da morte, do suor e das lágrimas de muita gente, né? Porque tem toda aquela questão das pessoas seguirem Jesus, de Jesus ser um líder, né? Porque, na verdade, Jesus buscava ajudar, acolher, responder àqueles que ninguém queria, que eram os invisíveis, que eram os excluídos, não é? Então, mas à medida que Jesus foi conversando, nos seus 3 anos de ministério, ele foi trazendo para aquelas pessoas, vamos dizer assim, um olhar e um horizonte que ninguém nunca antes havia apontado. Daí porque
As mensagens de Nosso Senhor Jesus Cristo foram tão significativas, não é? E aí, qual é a plataforma de Jesus? O Evangelho. Essa é a plataforma de Jesus, o Evangelho. Porque Jesus é o divino governador do planeta. E o que fará Jesus, então, do mundo redimido? O que que vocês acham? Nós não sabemos. Nós não sabemos. Mas nós podemos imaginar que será um mundo muito diferente do que nós temos vivenciado hoje, não é? Então, a Boa Nova, o Evangelho, ela é muito clara. Essa é a primeira plataforma do mestre, dos mestres, né? E ele não apresentava títulos de reformador dos hábitos políticos, ele realmente trazia os roteiros para que nós fizéssemos uma revisão das nossas atitudes e a partir dali nós procurássemos ser pessoas melhores, porque toda a plataforma de Jesus era para a mudança de si próprio. Cada um fizesse a sua mudança, que a gente não buscasse mudar o vizinho, que cada um buscasse mudar a si mesmo. Então, nós vamos vendo que nessa plataforma do mestre, o Emmanuel fala assim: ele não apresentava títulos de reformador dos hábitos políticos viciados pelas más inclinações de governadores e governados de todos os tempos. É sempre uma linguagem muito atual, não é? Porque a gente ainda vê acontecer nos mesmos moldes essas questões. Então vamos lá para fazer as reflexões do nosso tema. Jesus trouxe então essa, vamos dizer assim, mensagem de que nós precisaríamos nos libertar de nós mesmos. Quais são as nossas maiores dificuldades? Quais são os nossos maiores vícios? O orgulho e o egoísmo. Então, o afastamento do orgulho e do egoísmo, ele não pode acontecer de uma hora para outra. É um profundo exercício no bem, um exercício de autoconhecimento e um exercício de mudança, porque a proposta do mestre é uma proposta de implantação do reino de Deus. E aí todos pensavam que essa implantação iria acontecer num local onde você tivesse que ter uma construção, muros, soldados, engenheiros, enfim, como as pessoas estavam habituadas. E aí, quando você demonstra que não é nada disso, que a proposta era absolutamente revolucionária, porque essa implantação era dentro do nosso coração, é a mudança de cada um de nós, né? E aí ficou muito difícil de se entender. Porque como se libertar do orgulho e do egoísmo já tão cristalizado dentro de nós? E aí, quando a doutrina espírita chega no século XIX, e o século XIX também, quando Kardec nos traz a doutrina, era uma situação tão difícil que estava sendo vivida pela França, pela Europa. Vamos lembrar rapidamente. Por exemplo, a Revolução Francesa foi de 1789 a 1799. Kardec nasceu em 1804. Uma revolução de 10 anos, quando ela termina, entre aspas, no dia seguinte não está tudo ótimo, não. É uma grande devastação. Muitas dores, muitas mortes, muitos sofrimentos, muitas perdas, muitas
muita coisa assim, de muita dor, não é? E a gente ainda vai lembrar que quando Kardec estava trabalhando na codificação, Paris, a França, a Europa estava vivendo o período da pandemia, o período exatamente da pandemia que estava matando muitas vidas, tirando muitas vidas, porque a água contaminada, que não estavam sabendo de onde vinha aquela situação, a água contaminada estava matando as pessoas. Então, vamos assim, a convivência também com essa terrível situação da Europa, né? Onde muitas vidas estavam também sendo dizimadas. E aí, nesse período, chega a doutrina espírita, aquele bálsamo de luz, de amor, que nos traz o norte, o horizonte, o caminho, o lugar para onde nós precisamos olhar. E aí, nós vamos ver que aqueles espíritos, os chamados espíritos do Senhor, que escreveram a codificação, são espíritos de uma nobreza, de uma bondade, de uma vivência evangélica extraordinária, né? Basta dizer que São Luís, quem é São Luís, é o patrono da França, né? E quem é Santo Agostinho e tantos outros. Então, e essa página que fala sobre a piedade, ela é do Espírito Miguel e é de 1862. E esse espírito nos traz os ensinamentos, nos colocando exatamente o que que a gente precisa saber, o que que é a piedade. E ele diz que a piedade é a irmã da caridade. E a gente sabe que a caridade é aquela virtude que nos conduz a Deus. E a piedade? A piedade, ele diz, é irmã da caridade porque é a virtude que vos aproxima dos anjos, né? Então, imaginemos nós, espíritos de terceira categoria, praticando a piedade, exercitando a piedade para que essa virtude nos aproxime dos anjos. E aí, quando a gente pensa na classificação dos espíritos, onde é que estão os anjos e onde é que nós estamos? A gente está ainda um longo caminho pela frente, mas pelo menos estamos na direção certa. E aí diz o nosso benfeitor Miguel: deixai que o vosso coração se enterneça ante o espetáculo das misérias e dos sofrimentos dos vossos semelhantes. Deixai que o vosso coração se enterneça ante o espetáculo das misérias e dos sofrimentos dos vossos semelhantes. Então, nós sabemos que existem as misérias materiais, que existe a miséria moral, não é? Porque existem países que são extremamente desenvolvidos economicamente, culturalmente, e que têm dores imensas, não é? Outro dia nós assistimos uma matéria na TV a respeito do Japão. O Japão é um país que nos atrai, né? Porque os japoneses são honestos, são extremamente trabalhadores. Tudo aquilo que você esquece, que você deixa cair, ninguém rouba. Os policiais do Japão, qual é a função deles? Ajudar os idosos a atravessar a rua. As crianças andam sozinhas no metrô, porque não tem perigo. Criança de 5 anos vai sozinha para a escola, volta para casa. Então, o Japão tem conquistas extraordinárias, não é?
Mas a gente estava assistindo essa matéria que falava sobre a grande devastação que está acontecendo no Japão, que é um número muito grande de suicídios em jovens. Por quê? Porque existe também uma questão cultural. Você se suicidar no Japão era tido como um ato heróico. A gente sabe disso, né? Os kamikazes, aqueles aviadores, também, vamos dizer assim, você cometeu um ato ilícito, como é que você está desonrado? Como é que você pode se reabilitar, cometer o harakiri, suicidar-se, não é? Então, eles estão trabalhando isso, porque isso é de uma dor profunda. Só que como tem uma questão cultural envolvida nisso, é mais difícil, porque são as crenças, são as tradições, são os valores, e que eles já fizeram tantas mudanças, né? Porque é um país oriental que absorveu bastante da cultura ocidental. Então, a gente está trazendo isso só para nós fazermos uma reflexão do quanto nós precisamos melhorar em termos de acolhimento, de olhar o outro como aquele irmão, que é exatamente nessa última mensagem daqui que São Luís fala dessa questão do espírito de seita, de partido, que isso não deve existir. Porque se eu penso que para, vamos dizer assim, eu melhorar determinada situação, eu vou. Como é que se diz? Eu vou trazer aquele benefício só para aqueles que são do meu time, da minha família, da minha religião, da minha cidade. Esse é o espírito de seita, de partido. E a proposta de Jesus é o amar ao próximo como a si mesmo, né? É você realmente não ter distinção de credo, de raça, de nada, porque nós somos espíritos imortais. Então, isso não tem nenhum sentido, porque hoje eu renasço aqui, amanhã no outro país, uma outra circunstância. Enfim. Continuando aqui, nós vamos ver. Então, o que é esse sentimento de piedade? O sentimento de piedade é aquele sentimento de compaixão pelo sofrimento de uma outra pessoa. É aquele sentimento de misericórdia, de você se compadecer, de você se comover com a dor do outro, de você realmente não ficar indiferente, muito pelo contrário, você sentir a dor do outro como se fosse a sua, ou se fosse de alguém muito próximo ao seu coração. Então, a piedade que nos comove, diz Miguel, até as fibras mais íntimas diante do sofrimento dos vossos irmãos. E ele chama nossa atenção: temei ficar indiferentes quando puderdes ser úteis. Então, quando a gente perceber uma situação em que nós podemos ajudar, aquela situação veio a nosso favor. Porque é através daquela situação que eu vou colocar em prática o Evangelho de Jesus. Eu vou agradecer, é como se a gente, um exemplo, é como se a gente, vamos supor, estivesse andando por uma rua muito bonita lá em Petrópolis, aquelas ruas tão floridas, tão bonitas e tal. E de repente a gente se dá conta, né, virando assim um outro lugar que tem uma família toda sentadinha ali num cantinho, se aquecendo,
e tal. E aí você chega lá e você vai, como se Jesus dissesse assim para você: ah, que bom que você chegou. Eu agora eu vou caminhar, que eu tenho que atender outra pessoa. Agora é sua vez. Então é isso que a gente precisa sentir, não é? É aquela tarefa, aquela situação, uma situação que Jesus nos deixou para que a gente cuidasse, para que a gente desse aquele acolhimento, não é verdade? E aí nós vamos ver, se nós pensarmos no número de espíritos bondosos que já passaram por aqui pelo planeta, fazendo isso, né, cumprindo com essa tarefa de Jesus, Francisco de Assis, Doutor Bezerra, Anália Franco. Anália Franco, na época que foi, que começaram a existir aquelas, até chegar a Lei Áurea, eles fizeram a lei do ventre livre, a lei dos sexagenários, e foram libertando os escravos. Só que os escravos, por exemplo, as crianças, ficavam as crianças pela estrada, porque ela não podia ficar mais na fazenda, eles não queriam mais alimentar as crianças. Anália Franco começou a recolher aquelas crianças, ficavam pela estrada, aí criava as escolas. Então, são almas piedosas. São corações piedosos, Eurípides Barçanufo, enfim, Irmã Dulce, Madre Teresa, Aura Celeste. Nossa, uma infinidade de corações tão bondosos que nós vamos ver, graças a Deus, não é? Então, esses corações servem como referência para nós. A verdade é essa. E aí, nós vamos ver que quando nós conseguimos devolver a coragem e a esperança a um irmão infeliz, isso para nós também nos traz bastante alegria, não é verdade? É motivo de grande júbilo e de grande aprendizado. Então, como é que eu posso contribuir? Uma reflexão: como é que eu posso contribuir com aquela pessoa, vamos dizer assim, aquela pessoa que está precisando de ajuda? O que que eu posso fazer? A gente ficou pensando que é mais ou menos da forma como nós fazemos o atendimento na reunião mediúnica, que nós agora estamos parados, né? A gente vai, começa a fazer algumas perguntas, e o próprio espírito vai nos dando as respostas e vai nos dando elementos para que a gente saiba como é que nós vamos manter aquela conversa, até que a gente realmente possa ajudar efetivamente, dando consolo, dando esclarecimento. A mesma coisa. Agora, existe algo que depende de nós, que é como se você deixasse se transformar, né? Você permitisse que Deus, que Jesus, penetre no seu coração, e aí você está se sentindo extremamente condoído por aquela situação, por aquela família, vamos supor, daquele exemplo fictício que a gente colocou, que tinha uma família numa rua lá de Petrópolis. E aqui no Rio, então, o que mais tem, né? Nós temos, infelizmente, nós estamos com 15 mil moradores de rua. Proporcionalmente, é muito mais do que São Paulo, né? Fazendo a comparação. Então, a Fraternidade Sem Fronteiras já está montando um posto de acolhimento de tamanho, situação difícil que a gente está percebendo. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos deixar se transformar. Nós vamos permitir que esse sentimento entre em nós, para que a gente possa, então, se modificar, se transformar. E aí a gente vai. Esse é a grande questão dessas lições que o capítulo 13 nos traz.
foi isso que a gente deduziu. O que que eu preciso, o que que os espíritos estão tentando nos dizer com isso? E aí vamos dizer assim, aí eles, o Miguel, esse espírito bondoso, nos diz assim, ele nos dá um método, né? Como é que você vai fazer isso? Então, esse sentimento é o sentimento mais apropriado que te faz progredir. Então, se você precisa caminhar, na verdade, aquela família que apareceu na sua frente, quem está ajudando quem? Você está sendo o instrumento que Jesus pediu para atendê-lo, mas eles estão sendo um instrumento para você se tornar alguém melhor. Então, é nesse sentido que a gente precisa dizer, para encerrar o nosso encontro, que é o que o Espírito Miguel nos diz: não fuja dos aflitos, não fuja dos aflitos. Procure fazer vibrar suas fibras mais íntimas. Não sufoque esse sentimento de piedade. Não sufoque esse sentimento de piedade. Então, é dessa forma que nós vamos ver que a proposta de Jesus é uma proposta que vamos dizer assim, o educador e o educando fazem o mesmo papel, né? Se interpenetram, porque você é educador, mas você também é educando. O outro que está sendo educado também é seu educador. Essa é a proposta de Jesus quando ele nos pede que a gente se aproxime dos aflitos, que a gente se utilize do sentimento da virtude, que a gente acolha um órfão. Porque quando você acolhe um órfão, você está trazendo para aquele coração uma vida que ele já não tinha, não é verdade? Então, essas reflexões são algumas reflexões que nós estamos trazendo para que a gente pense, resumindo, não faça. Não saiba a vossa mão esquerda o que dê a vossa mão direita. Como isso é um processo íntimo, ninguém precisa saber. Não é verdade? Então, amigos queridos, amigas queridas da UMEP, nós vamos agora agradecer a Jesus por essas breves palavras, dessas reflexões tão lindas que o estudo do Evangelho nos traz, rogando que nosso Senhor Jesus Cristo continue direcionando nossos passos. Muito obrigada, que nosso Senhor nos abençoe e guarde, que assim seja. Fiquemos com Jesus. Muita paz.